Olá, pessoal! Tudo bem? Bem-vindos a mais um Gabi na Sua Casa. E dessa vez o Gabi na Sua Casa tá muito especial, porque Gabi na Sua Casa, em casa de pessoas que seguem a gente, que engajam com a gente, se tornam mais especiais ainda. Esse Gabi na Sua Casa é num apartamento que eu entrei e falei assim, meu Deus do céu, Luiz de Deus, que apartamento é esse? Falei pra cara dela e falei assim, pelo amor de Deus, faça um Instagram pro seu apartamento agora, porque o mundo precisa conhecê-lo. Inclusive, ela me falou que já tem um Instagram, né? Mas antes de eu mostrar o Instagram dela, a gente precisa conhecê-la, né? Pra ela vir aqui contar um pouquinho do que foi feito. Eu vou chamá-la aqui e vocês vão conhecer também que eu tô amando ela, vem! Oi! Obrigada por me receber. Eu agradeço. Estou muito feliz. Estou encantada com o seu apartamento. Ai, obrigada. De verdade. Obrigada. É que vocês vão entrar assim, vocês vão ver que tem um tiro logo quando entra, né? Mas aí a gente vai mostrar todos os detalhes. Mas, antes de tudo, por você me receber na sua casa, com comida. Gente do céu. Ai, meu Deus, merece nosso respeito. Então, graças a isso, a gente também tem presentes, né? Mas a gente não chega de mão abandando. Mozão! Ai, mozão! Garantiu pra você ir lá aproveitar. Ai, muito obrigada. Comprar, obrigada, fazer as compras. Que lindo, vale presente. Gente, mozão, garante o vale presente, tá? Vai lá e aproveite. Não, vou aproveitar muito. Por favor. Ra, vamos lá. Quantos metros quadrados tem seu apartamento? 60. 60 metros quadrados. Então você não quebrou muitas paredes, né? Não, só a da sala, mas exceto isso, mais nada. Mais nada, o resto tudo do jeito que tá aqui, né? Isso. Isso é legal a gente falar. Bom, vamos parar de falar e vamos mostrar pra galera como ficou? Não. Ai, bora lá, então, vamos começar. Ha, aqui logo é a sua casa é aqui mesmo. Aqui logo é a sua porta de entrada. Isso. Você tem fechadura digital e tem um olho mágico também? Sim, também é digital. É a pilha? É a pilha. Nossa, muito legal. Mas ele é ótimo, porque ele também filma. Então, é uma câmera também, né? Uhum. De segurança, que ele vai filmando o corredor. Nossa, muito bacana. Agora, eu vou falar pro Luiz, gente, e atrás da gente, que vocês têm que entender, a hora que eu abri a porta da casa dessa mulher, o que eu vi, eu falei assim, meu Deus, o que é isso? Mostra, amor. Aí a gente entra e a gente dá de cara com esse lustre. Conte-me tudo sobre esse lustre, Ra. De onde saiu? Inspiração sua. Muito obrigada. De um vídeo com a Lari. A gente foi na loja, acho que uma semana depois que você postou o vídeo. Uhum. E viu várias referências. Então, sou muito influência. Muito! A gente viu vários mais modernos e outros clássicos, só que esse combinou muito. Ficou muito legal. E aí você também fez um canto alemão, né? Canto alemão. Bem grande. Quantas pessoas cabem aqui sentadas? Já jantamos com 12 pessoas aqui. Caraca. Colocando dos dois lados. É que dá pra colocar umas banquetinhas aqui também, né? Nossa, sensacional. Aí dá pra aproveitar, porque a família é grande. Nossa, e ficou um espaço muito grande. Se vocês olharem aqui, o espaço que sobrou foi... A locomoção é muito boa, né? Que você deixou também. Você até tinha comentado comigo, antes de começar o vídeo, que aqui você queria ter feito tipo uma bancadinha igual tem na minha casa, né? É. Mas aí desistiu por motivos... Acho que óbvio, né? De fluxo mesmo, né? Pra ficar um fluxo bacana. Inclusive, a mesa ser de vidro também é por conta disso. Pra visualmente aparecer um fluxo maior. Sua casa parece muito maior. Sim. E também por deixar ele claro, né? Porque na área dos olhos aqui, ele é claro. Aqui tá claro. Esse lustre que eu ainda não tô sabendo lidar com ele. Ficou muito incrível. Sabe o que eu gostei da ideia que você fez? Essa prateleira aqui em cima. Cara, de onde surgiu isso? Esse também vem do foto na internet. É? Pra colocar coisas em cima. A gente adora foto, adora coisinhas assim mais vintage. E você colocou na medida do canto alemão, né? É, só do canto alemão, até pra ficar um espaço, né? Limitar um pouquinho. Pra dizer, tipo, opa, aqui é a sala de jantar, né? Gostei. Aí a gente vira um pouquinho, vamos conhecer a cozinha? Vamos. Então vamos. Ha! Chegamos na cozinha. Mas antes da gente falar sobre ela, eu quero falar sobre chão, piso. Você mudou os pisos, né? Tem um piso do lado de cá. Que é madeira? É madeira isso? Não, é porcelanato. Ah, é porcelanato. Meu, esse porcelanato é muito lindo. Você lembra o nome dele? É o Beto, lá da Porto Belo. Cara, que cor incrível. Vou fazer assim, gente. Eu vou ver se tiver o link no site da Leroy, eu deixo aqui embaixo. E do lado de cá, você colocou um outro piso. Isso, esse é o Onyx da Eliane. Que ele é todo marmorizado. Sabe o que eu gostei? Isso aqui que você colocou. Foi depois que a marcenaria falou que não dava pra colocar a bancada. Ah. Aí eu também vi na internet, ripa, né? As ripinhas de madeira e falei, bom, pra não ficar tão chapado assim, né?
E deu um charme, né? Pelo menos eu achei que deu super no charme. E pra disfarçar o sofá, né? O cantinho do sofá. Ah, porque o sofá tava um pouquinho maior. Ah, nossa, olha isso, é uma boa dica. Às vezes você compra o sofá e ele passa um pouquinho da sua parede. Ah, eu vou ter que colocar mais parede, sei lá, subir drywall. Isso aqui compensa muito mais e fica mais bonito, né? Não fecha. É, fica diferente, não fica, né? Fechado. Bem legal. Bom, vamos pra cozinha oficialmente? Bancada. É uma bancada de porcelanato. Ah, você lembra quanto você gastou? Vamos quebrar essa internet contar? Olha, entre mão de obra e o revestimento, uns 3 mil. Cara, muito e barato. E se eu fosse fazer em qualquer, né, marmoraria, ia dar muito mais. E mancha bem menos, né? Muito menos. Passar um paninho com álcool já tá lindo. Era. É incrível. Porque o porcelanato, ele tem muito mais resistência, né, gente? Então isso que é legal. Agora vamos pras cores desse armário. Gravei um vídeo esses tempos falando sobre estilo de decoração, né? Tava falando bastante do estilo escandinavo, que tem essa bordinha, que eu acho incrível. Isso é tipo uma cristaleirazinha, não é? É. Nossa, muito lindo. Você só lembra a cor desse imóvel? Esse é o azul petróleo. Sabe o que eu gosto? De você deixar um espaço pra você colocar a decoração. Ah, e sempre, gente, fecha com armário, põe armário porque a gente precisa de armário, mas, gente, deixa uns espaços pra decoração, porque não deixa aquela cozinha tão fechada, dá um charme. Outra dica que é legal que você fez aqui, geralmente a gente faz o espaço do micro-ondas, igual eu fiz na minha casa, você faz só uma partezinha maior aqui embaixo. E você fechou tudo aqui, né? Você não fez só a parte de baixo maior, você fez ele como um todo maior. Eu, Gabriela, acho que visualmente fica muito melhor. Achei que pela ficou cor bom. Também disfarçou um pouquinho, né? É verdade. Também gosto dessa ideia. Ali no fundo você colocou madeira, é isso mesmo? Mano, que incrível. É, do armário, que não tá muito escuro. E essa madeira, que combinou muito com o azul. Você lembra a cor dela, o nome dessa cor? Note Autuno. Note Autuno. Gostei muito. Os puxadores, você também teve muito bom gosto. Até a marcenaria que deu a ideia, né, de ser um inox polido, pra não brigar muito com a cor. E aí o resto você fez rose gold. Olha essa... O Luiz chegou aqui, a primeira coisa que ele foi fuxicar foi na torneira. Aí ela, você quer abrir? Fica à vontade. Eu vou abrir também, tá? Vai abrir. Olha que linda. E sai também, tá, gente? Daqui de dentro. A gente queria trocar a torneira lá de casa, a Luiz não quis, exatamente por causa desse negócio de puxar, que é muito prático na hora de limpar a pia. Nossa, é ótimo pra limpar, ajuda muito. E vamos falar que você é muito criativa, né? Olha isso, ficou muito bom. E isso aqui também, isso, pra colocar guardanapo, né? É pra guardanapo. Cara, muito criativa, parabéns, adorei sua criatividade. Vamos falar desse revestimento que você usou aqui atrás também. Esse revestimento eu gostei porque ele é o tijolinho que tá em alta, só que a gente encontra na casa de todo mundo. É lindo, mas eu não aguento mais. E aí você colocou ele, só que um estilo totalmente diferente. Você lembra o nome desse revestimento? Esse é da Ceusa, é o Bisa Blank. Cara, incrível. Encontrei no Mozão falando isso. Leroy, a gente adora quando encontra coisas no mozão. Nossa, eu achei bem bonito mesmo. Bom, e aí você colocou o armário desse lado aqui, né? Vamos trocar os lados. Também. Então, o que não falta é armário, né, Ra? Você Nossa, se deu bem ajudou nisso. Muito. Pelo tamanho do apartamento, a gente precisava guardar. Então, mantimento, copo, tudo aqui. Aí, foi essa parede que você tirou, né? Aí você tirou a parede. Foi. Essa tirou. Colocou um drywall, tipo, mais fininho pra conseguir colocar o armário desse lado e a surpresa isso. Do outro lado, que a gente já conta. É surpresa boa, né? Ficou fofo. Então isso ajuda muito a nossa dispensa, copo, só não dá prato com tanta profundidade, mas o resto ajuda Ele é muito. Pouco profundo? É, então ele já ajuda nos copos e no mantimento também. Ah, até que é profundo, você achei que era menor do jeito que você falou, né? Ah, deixa eu falar do seu fogão. Sim. Ele é de indução, você curte... Jesus, eu entendi. Sorry. Vai induzir aí, vai queimar. Gente, a gente cozinha muito, então ele é muito bom. Você indica? Indico. A sua luz vem alta, porque ele é elétrico, né? Vem o quê? Vem uns 12 reais a mais do que viria. Sim, e economiza por outro lado no gás. E a gente cozinha toda semana. E esquenta mais rápido, né? Muito. Muito mais, né? Tem que ter panela especial pra ele? Tem a panela de indução. Até quando a gente foi comprar, uma dica que eles falam é pra usar o imã. Que tem o imã que gruda aí embaixo da panela e é essa que aceita. E é mais cara essas panelas, sabe dizer? Ah, hoje em dia tá mais comum. Tá mais comum, não, é. Não é. Porque eu teve uma cara. Época que era bem mais cara. É. E aí você deu continuidade. Foi até a lavanderia com a mesma pedra. Isso. Que não é pedra, que é porcelanato. Porcelanato. Menina, você é a rainha dos armários, hein? Você foi inteligente. Ah, o gás era aqui. Antes, ah, da você construtora. Transferiu pra lá. Aí a gente transferiu pra cá pra caber o armário. E coube aí tem de armário, a, né? A parede de drywall também. Ela era mais aberta, é isso? Era um pouquinho mais profunda. Aí tinha o espaço, né, pro gás. Pro gás. E ficou muito melhor aí, né? É bom que deu uma isoladinha, né? É, e falam que é bom estar num espaço que tem mais ar. Uhum. É legal que aqui também, se você quiser colocar seu varal, eu acho que você deve fazer isso aqui, seca muito rápido a roupa, muito. Né? Muito.
Aí sempre uso o varal aqui, seca rapidinho. Aqui fora a gente já chegou na sacada, né? Que foi o espaço que você disse que ainda tá, tá em fase. Ainda tá em desenvolvimento. Você teve que fazer nivelar o chão ou já era nivelado? Não, teve que nivelar. Nossa, ficou bem legal. Todo nivelado, tudo da mesma cor. Ali tem tipo uma piazinha, é isso? Tem. Aqui é onde a gente deixa a bagunça. É. Essa pia já veio da construtora? Já veio da construtora. Nossa, muito legal. Muito bem distribuído esse apartamento. Aí a gente sai e chegamos na sala. Menina, tá passando um canal maravilhoso ali, Luiz. Nossa, olha que maravilhosa essa pessoa. Depois dessa mulher maravilhosa, agora você vê duas mulheres maravilhosas. Ha! A parte gênia. Ai. Parte, confesso que o marido que bateu o pé, viu? Ele gosta muito de aquarismo. Então ele segue algumas páginas e ele viu esse aquário na parede de alguém. Aí ele falou, não, vai ter que ter. Cara, muito genial. É como se fosse um quadro em movimento. E dá um barulhinho gostoso também à tarde. Ai, nossa, a noitezinha que deve ser muito delícia. Adorei a cor do sofá, apesar que você falou que é a cor errada, né? Mas eu achei ela tão linda. Chegou errado. Eu achei que era mais claro quando eu comprei na loja e veio, acabou ficando. Ah, eu gostei, achei ela bem bonita. E aqui do lado de cá, você fez o rack. Eu adorei essa cor e você lembra o nome? Eu acho que é cinza estelar, alguma coisa nesse sentido. Sim, muito linda. E aqui embaixo, preto. Como fala para as pessoas sobre sua experiência? Sim. Fala, Rá, não sobre faria ele. De novo preto. Por quê? Porque toda vez você acabou de limpar e já vem pó de novo. Fica lindo, fica bonito, mas a limpeza em si tem que suja ser frequente. É. Ah, eu vou falar sobre essa iluminação aqui da sala, que o Luiz achou muito interessante, eu não tinha reparado, e realmente, olha que incrível. É uma luminária de embutir, porque o teto dela é de gesso, então tá embutida, só que ela tem tipo um 2D, né? Porque ela tem uma coisinha pra fora. Nossa, muito incrível, adorei essa luminária, achei bem diferente. Aqui, a viradinha da sala dela, é como se continuasse o seu armário, né? Esse é. Ele ajuda muito no espaço também. Cara, ficou muito legal. Esses nichos pra você colocar decoração. Aqui foi tipo uma cristaleira, né? Posso abrir? Pode, com vontade. Nossa, muito chique. Aí fez o mini bar do esposo também. Já aproveitou. Nossa, ficou muito legal. Ai, deixa eu mostrar os noivinhos fofos dela. Meu Deus, faz tempo que você casou, Rá? Foi em outubro. Do ano passado? Do ano passado. Ai, agora. Dá saudade, né? Dá. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Bom, a gente chega no corredor, aqui vai ter um banheiro, né? É banheiro ou é lavabo? Esse é banheiro. Esse é banheiro mesmo, é o social. Aí eu vou começar já falando da porta, que eu achei diferente. Veio da construtora essa porta ou não? Não, a gente mandou fazer. Não é a porta que veio e mandaram cortar. Você comprou não, já não. Pronta assim? Já pronta assim. Tá, entrando no banheiro a gente já vai encontrar o piso polido também. É o mesmo da cozinha ou não? É o mesmo da cozinha, é o Onyx, só que o da cozinha é o bege, esse é o cinza. Só que é importante a gente dizer que é polido do lado de fora, mas lá dentro ele é acetinado, né? Isso, é o igualzinho.
Você também fez o nicho, né? Você comprou ele pré-pronto ou você mandou fazer certinho? Não, esse teve que mandar fazer certinho. Esse é mármore mesmo. Tanto aí quanto a bancada também? Sim. E você fez aquela pedra que é esculpida, né? Nossa, ficou bem legal. Esse revestimento, menina, eu já apareci ele nos momentos Leróis. Veio do mozão também. Nossa, é lindo. A gente se apaixonou de cara, porque a gente ama azul. Nossa, ficou muito bom. Gostei muito. E seus metais sanitários? Também são do mozão. E é tudo rose gold, cobre. Eu não sei diferenciar, gente. Desculpa, não sei. Pra mim é que eles falam que esse é um cobre... É como se fosse polido também, né? Uhum, um fosco. Cobre fosco. Fosco, é. E o espelho redondo, que eu acho super charmoso esse estilo de espelho. Eu acho que é sempre uma boa opção pra quem não quer fazer aquele padrãozão espelho de ponta a ponta. Ele fica mais bonito, ele também dá pra você se maquiar, se olhar, tudo. Sim, ele é ótimo. E ele fica incrível. Acho que pra decorar ele fica até mais bonito do que aquele espelho que vai de ponta a ponta, sabe? E aí não apareceria tanto o revestimento, né? É, aí nem teria, né? A graça do revestimento. Ficou incrível. A cor do móvel é a mesma cor. É um note outono. É a mesma cor. Ficou bem bom. Gostei. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Oh, yeah. Shut the lights, go infrared. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. Aqui tá o corredor, eu quero saber o nome dessa cor, você lembra? É a calopsita. Da souvenir. Entramos aqui no corredor, quarto de casal ou um quarto de... Não é quarto de solteiro, é um escritório. É, escritório. Vai, futuro quarto do filho. Vamos começar por esse, vai, porque sim, o quarto dela é um tiro, gente. É um tiro. Aqui foi feito um escritóriozinho, né, Rá? É, pra aproveitar quando o marido trabalha em casa. Já teve a penteadeira também, que aí já é um espaço meu. Nossa, olha que lindo, agora que eu vi. Olha esse puff. Nossa, ele ajuda muito. Nossa. A gente coloca na cozinha também, quando tem mais gente. E o rose gold embaixo. Aí a gente veio aqui, você colocou umas prateleiras. Pô, você é muito boa decorando as prateleiras. Gostei muito do seu estilo de decoração, ficou muito legal. Você teve ajuda de alguém? Não. Você mesma? Tudo nossa ideia. Que lindo aquilo ali, de onde veio? Adivinha? Leroy? Da Leroy. Mentira, que isso veio da Leroy, eu nunca vi. Leroy. Mas faz muito tempo atrás. Nossa, passada, muito incrível ficou. Ah, quero falar dessa cadeira. Linda. Que cadeira linda. Nossa, seu marido deve trabalhar feliz aqui. Ela é ótima. Na verdade, era pra ser minha, só que aí ficou o espaço menor, aí ficou pra ele. Nossa, parece ser muito confortável. Meu, essa casa é tão estilosa aqui. Olha o mousepad dessa menina, Luiz. É um tapetinho. Olha aquele globo. Ah, de Deus. Conta pra gente, é um tema muito legal que você fez no seu chá bar, você tava falando, né? É, o amor maior que o mundo, o tema do chá. Que a gente ama viajar. Uhum. Aí tudo, tanto que a lembrancinha foi uma tag de mala. Nossa, muito top. E olha quando você apaga a luz, olha como fica. Olha que lindo. E tá os nomes deles. Tem uma parte que a gente colocou um coração. Quando a gente aqui, se conheceu. Que foi em Minas, né? Em São Tomé. Que legal. O que é isso? É um baú? É um baú. Ah, a gente legal. Guarda roupa de cama, de banho. Se uma pessoa organizada, outra coisa, vai abrir. Se fosse lá em casa, tadinha. Nossa, aí se quiser pôr uma cama aqui, dá tranquilamente também, ou o bercinho. Né? Ou o bercinho, verdade. Nossa, ficou muito bom. E aqui você ainda fez um espaço. Queria deixar a mini bagunça. Olha o espaço da bagunça dela. A única parte bagunçada é a minha, que eu coloquei ali, ó. E a parte mais bagunçada. Nossa, ficou muito legal. Adorei. Eu gosto desse estilo de nichos abertos, mostrando as coisas. E ainda fez um armarinho aqui, né? É. Esse fica do marido. Porque o maior fica pra mim. Sabemos bem, né, amor? Como funciona isso? Olha esse lustre, que lindo. Parecido com o que a gente comprou pro escritório. Não, se eu não me engano, não. É igual o que a gente comprou pro escritório. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet.
Switch Master? Isso. Bora. Prepara pro tiro, hein? Cara, muito incrível. É um quarto totalmente romântico, né? A gente pode esse dizer. É. Vamos falar dessa cabeceira? Lembra onde você comprou? De onde veio Sim, essa ideia? Chama Móveis Imperiais. Uhum. Foi numa viagem que a gente fez pra Curitiba. Eles entregam. Que legal. Nossa, na região muito de São Paulo e lá em Curitiba. Vocês colocaram esse lustre incrível dos dois lados. Nossa, esse lustre sonhava com ele. Você colocou a mesa de cabeceira também espelhada, né? Dos dois lados. Sim, dos dois lados. E tem gavetinha ainda, dá pra guardar coisa. Nossa, ajuda muito a guardar. Aqui você colocou o famoso Bozerri. É, Bozerri. Nunca sei falar. Enfim, isso tá muito em alta agora, né? Eu ando apaixonada. Lá no escritório a Lari colocou pra gente, né? Que é a arquiteta. Eu acho lindo, eu acho que ele dá um charme no ambiente. E não é caro. Não é caro. É barato. Vende pronto lá na Leroy, já vende as peças pré-prontas. Você disse que esse foi da Leroy, né? Esse é da Leroy. Já vende as peças pré-prontas e fica incrível. E desse lado aqui tá o guarda-roupa com a TV dentro. É. Gente, eu acho genial essa de TV que dentro. Que a gente não ia ter espaço. Gostei da cor do guarda-roupa, acho ela bem linda. Eu gosto desse cinza, né? Acho que dá um charme. E é bom que combinou com a sua cabeceira, né? Que também é um cinzinha. Muito fofo ficou. Meu, aquele lá é seu buquê queimado? É. Ai, pedi pra desidratar. Amor, pra desidratar. É isso. Não queimado, é desidratado. Ei, Gabriela, fazendo Gabrielice. Ai, ela colocou convite junto. Nossa, isso foi a ideia mais genial mesmo. Porque, tipo, o convite às vezes fica dentro de uma caixa lá jogada, você nunca mais vai ver, assim. Você guarda, mas, tipo, adorei. E o buquê também. Parabéns, muito bom gosto. Adorei a ideia. Vamos conhecer o banheiro? Vamos. Vambora. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend our day in bed. Ah, entramos no banheiro. O seu lema desse banheiro é ousadia e alegria, né? Meu, foca nesse banheiro. A gente vai pro chão, pro piso, né? Tem um piso do lado de fora, um tipo de revestimento. Aí a gente entra, tem outro piso lá do lado de dentro. A gente sobe na parede como revestimento, tem outro estilo. A gente vai pro lado esquerdo, tem um estilo totalmente trabalhado. E a gente vai pro lado direito, tem um estilo totalmente clean. Me diga, inspiração? De onde você tirou essa ideia? E ficou muito bom! Tudo na internet. Eu vendo alguns designers colocando um revestimento, né, mais trabalhado de um lado, o outro mais clean. Mas o chão a gente que quis mesmo, que eu achei muito bonito esse cinza. É bem lindo essa cor e mesmo. E eu sempre gostei de madeira dentro do box também. E os metais sanitários, você colocou tudo em dourado, né? Ouro queimado, ou só ouro, depende do lugar, cada um chama de um jeito. E ficou bem estiloso, né? Ficou bem clássico. Banheiro que você olha e já passa aquela coisa romântica e tal. Gostei. A bancada você colocou de mármore, igual o outro banheiro, né? Esse é. É quartzo? Celestão. Não, esse é quartzo. Quartzo. Adorei esse espelhinho também de ouro queimado. Até o lixinho, Brasil! Até o negócio de colocar o papel higiênico. E tudo foi mozão, né? Foi. E foi o único lugar que eu achei dourado. É que não é uma cor, é muito comum, né? É bom da Leroy que você encontra. Dourado, cobre, essas cores, tudo você encontra lá. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. Ah, acabou, Ai, muito rápido. Amei conhecer sua casa, amei conhecer você. Tô muito feliz por você ter aberto esse espaço aqui. Podem voltar conhecer. Sempre. É uma honra. De volta. Obrigada, gente. Se vocês gostaram, já curtam esse vídeo. Se inscrevam aqui no canal se você ainda não for inscrito. Entra no nosso grupo Inspira Decor no Facebook. Entra lá no Instagram da Rado. Já tô seguindo essa mulher, gente. É maravilhosa. É a deusa da decoração aqui. Super beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.